Tá em um lugar muito chato. Um lugar muito irritante. Acho que é aquilo, não? Acho que é aquilo. Yep, é aquilo. Já o estou a ver, está ali no caminho. Está ali. E ali está outro. Muito chatos. Chiu. Oh, um gatinho. Ou gatinha, não sei. Tão giro. Fugiu. Tão giro. Oh, cão do caraças. Não estás cá a chatear. Chato. Nesta rua acho que é o mais irritante aquele. Está ali no caminho em cima. Só ladrar dele. Terrífico. Terrífico. Cheira bem. Cheirinho. Cheira a frango. Na brasa. Cheira a frango na brasa. Olá.
Aquele está fechado. Ou não? Deve estar fechado. Algum trânsito. Agora é hora da moça, algum trânsito nas ruas e tal. Só um instantinho. Ou aquela ali, se calhar vai dar problemas. O pessoal, né?
Nem sei porque as pessoas gostam muito de andar com a máscara mal posta. Eu nem entendo. Nem entendo. Não tenho paciência para aturar essa gente. Se não querer pôr, não ponham, porra. Tirem-na. Simples. É ou não é? Eu não preciso. Apanho no bolso. Ou no pulso. Se tiver os bolsos cheios. Prontos. Se tiver uma mala, meto-a na mala. Acabou. Simples. Mas há pessoas que não sabem utilizar ou não querem utilizar corretamente, ou sei lá, que esparta. E metem ou no queixo, ou só tapar a boca, ou raio que o esparta. Ei! Tenho paciência para esta gente. Nenhuma. Então andou na rua com ela. Para quê? Para quê? Não é? Na rua nada mata. Por que é que andam com ela na rua? Olha que esta. Eu nunca ando com ela na rua. Não, mas se calhar. Mas a passar por aqui que há aqui muito trânsito. Pois é, andar nestes tempos de Covid, se olhar para estas porcarias, não é fácil. É fácil não, pessoal. Será que falou para esta câmara? Provavelmente. Enfim. Daqui para a frente vocês já conhecem, já filmei. Muita gente. Plano B.
Pelo lado direito. Muita gente. Está solinha ali, está mais sombra e aí muita gente. Andar mais que na rua por aqui. Qual a necessidade? Oh. Por aqui. É uma estupidez autêntica. Que é que andou com ela? Ah, bela casa. Chegou a rotina, mais nada, né?